prazo para apresentação do pedido principal nos autos de tutela cautelar é contado em dias úteis, Decide a quarta turma do Superior Tribunal de Justiça. O entendimento do colegiado foi de que o prazo de 30 dias para a apresentação do pedido principal, nos mesmos autos da tutela cautelar requerida em caráter antecedente, previsto no Código de Processo Civil de 2015, possui natureza processual e deve ser contado em dias úteis no caso julgado a empresa ajuizou o pedido de tutela de urgência de natureza cautelar e antecedente requerendo liminar para impedir a rescisão unilateral e imotivada do contrato de prestação de serviços de hemoterapia com o hospital a cautelar foi deferida parcialmente para manter a relação contratual por 90 dias, mas apresentado o pedido principal nos mesmos autos, tanto o juízo de primeiro grau quanto o Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro entenderam que ele era intempestivo. No STJ, a quarta turma reformou o acórdão do Tribunal Fluminense, que julgou extinto, sem resolução de mérito, o pedido principal da empresa de hematologia, por entender que o prazo de 30 dias seria decadencial e, por isso, deveria ser contado em dias corridos. Para o relator, ministro Antônio Carlos Ferreira, estando o prazo do artigo 308 do CPC de 2015, diretamente relacionado à prática de um ato processual, de peticionamento e, consequentemente, a efetivação da prestação jurisdicional possui natureza processual que enseja a contagem em dias úteis, estabelecida no artigo 219 do Código.